no âmbito da operação no município de Bacabeira, para saturar uma área em que grupos criminosos estão aterrorizando a população, um ponto de armazenamento e da venda dos entorpecentes na cidade com o nome de Beco do Muso, os policiais agiram de carros descaracterizados para não levantar nenhuma suspeita. O local fica no povoado de Peris de Baixo, na BR-135, e foi descoberto juntamente com a equipe da inteligência. Dois homens foram presos durante a ação policial. Na residência estava José, o sem camisa, e ao seu lado, Gerpe Adriano, com o rosto todo sujo devido à fuga que tentaram fazer. Durante a ação da polícia, José tentou fugir do local. E Gerpe Adriano apareceu por detrás da casa em uma motocicleta para ajudar na fuga. Mas ele também foi surpreendido pelos policiais. O delegado Edinaldo de Bacabeira fala sobre esse excelente trabalho das equipes policiais. Esse trabalho que foi desenvolvido hoje, Polícia Militar e Polícia Civil, é a continuação daquele trabalho inicial na cerca de duas semanas, onde dois indivíduos da facção que age aqui em Bacabeira acabaram tombando aqui em confronto com a polícia. Então essa operação é a Operação Saturação. Tem o objetivo de saturar toda a área. E nós estamos diariamente ali, horários diversificados, Peris de Baixo, em todos os locais de Bacabeira. E hoje, dando continuidade a essa operação, as equipes se deslocavam ali por Peris de Baixo, num local conhecido já como um local de tráfico de droga, uma ruma, ali conhecido por Beco do Bozó. E assim que a viatura descaracterizada passou em frente à casa de um dos conduzidos, tinha uma aglomeração. Ao ver o carro, rapidamente todos correram. A polícia acabou pegando o dono da casa. No quintal, dentro de uma casa assim de palha, uma pequena barraca no quintal, havia esse corpo aqui. E dentro dele, essa substância entorpecente, com esse papel aqui, rolo de papel filme aqui, que é utilizado para embalar a droga. E você vê aqui que é fato curioso, que esse entorpecente, ele já vem com um número de identificador de origem. Ou seja, quem adquire já sabe que está adquirindo do Grupo Comando Vermelho. Então, essa droga é distribuída em todas as localidades onde essa facção age. Bacabeira, Baixada, Tapecuru, Bacabal, Vila Samara. Então, ele recebe em grande quantidade o grupo criminoso e sai distribuindo naqueles pontos onde a facção costuma agir. E tá aqui a identificação, né, da origem da droga compactada, de maneira que nós vamos agora esclarecer através dos celulares, pedir solicitar quebra de dados à justiça, para que a gente tenha acesso, extrai os dados desse telefone celular e a partir daí identificar outros criminosos, a origem, como foi que essa droga chegou até aqui, um trabalho que vai ter andamento. Mas o importante é que a polícia tira, né? Polícia Militar, Polícia Civil, tiram mais dois indivíduos, mais dois faccionados aqui das ruas de Bacabeira, sobretudo ali de Peris de Baixo, e vamos continuar trabalhando com a mesma pegada, a mesma determinação, e saturar, de combater o crime, pegar esses traficantes, esses faccionados e apresentar todos eles à justiça. Nessa situação de hoje, qual foi a participação do segundo indivíduo? O segundo indivíduo, ele foi resgatar. Tanto é que ele não vai ser autuado por tráfico, apenas por associação ao tráfico. No momento que a polícia está na casa do primeiro aí, do dono da residência, que foi encontrada a droga, foi encontrado esse material todo aqui, esse segundo indivíduo já declinou que ele estava indo de moto pelo fundo do quintal para resgatar o dono da casa e o entorpecente, no momento que foi abordado. Então, mas tudo isso aí foi fruto de conversa entre os dois, através de WhatsApp, enfim, de Facebook. Tudo isso aí vai ser esclarecido com a quebra dos dados, a extração dos dados dos aparelhos, para confirmar a versão que ele apresenta, que de fato não estava envolvido diretamente com o tráfico ali, mas foi fazer a ajuda, fazer ali o resgate daquele indivíduo na tentativa de que ele se furtasse a ação da polícia. Além da droga, com a marca da facção que impressionou as equipes policiais, o material também encontrado em posse deles foi três rolos de papel filme, dois aparelhos celulares, tudo em um cofo em uma casinha de palha que estava no quintal da residência. Todas essas provas e até mesmo o que está no celular pode ajudar nas investigações.
Os dois foram ouvidos e de lá para ser feito corpo de delito e encaminhados até o presídio de Rosário, ficando assim à disposição da justiça. E de acordo com o delegado e também as equipes que estão juntas nessa operação, ela continua.